In the sky, gazing far into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. Sono já. Talvez meu reflexo, né, esteja mais lento agora, pior ainda. Caramba, mano, nós tá pica no bagulho. Segura, eu tô falando que não vai desintegrar geral aqui. E agora que eu fui ver que tinha uma Shaya no top. Vou ajudar ela aqui só pra empurrar. Opa, eu tô me pressentindo que o Django vai colar aqui agora daqui a pouco. Vou sair daqui. Double buff, né? Está aí. Boa. GG, nossa. Se ligou. Nossa, né? Está muito monstro, hein? Globes. Morreu. Morreu.
Eu dobro o buff de novo. Não tava me focando, hein? Mouse, né? Tá doce, o cara é doce. O cara deve tá ficando forte. Ah, tiraram nossa. Ou não, ele não colocou. Nem era pra ter pegado, velho. Morri, morri. Nossa, não sou aqui. Nossa, eu achei que ele ia pular aqui. Ô louco, matou lá atrás. Ah, mano. Entra na frente. Você é tanque, carai. Ah, mano, dança. Já era, velho. Segura. Nossa, da onde saiu? Ah, o cara não morre, velho. Não... É, vai, leva lá. Que Bruce Lee sim, mano. Puta merda. Leva aqui. Ah, mas pode mesmo. Zonia. Dá um jeito. Ai, merda. Opa, parece que sumiu ali. Ou o quê? Acho que sumiu. Parece que nessa Amazônia aí já. Depois não vai pra um. Nem sei. Não, já tá quase explodindo os caras ali então. E esse blitz? GG, vai! GG não, né? Mas... Será que ela vai... Ela não vai não, ó.
equipe destruiu uma torre. Sua equipe destruiu um voltou. Monitor. Aí, né? Eu tenho de lutar, vamos dar GG agora. GG agora. Vamos ver, galera. Vamos ver, galera. Eu fiquei negativo nessa merda. Não, vai nascer. Ah, vai. Subiu. GG, galera. Ih, segura, hein? No começo nós estávamos bem.